Longas filas de espera, tumulto nos terminais. Tem até confusão na hora do embarque ou desembarque. Essa é a rotina enfrentada por quem depende do eixo Anhanguera. São cerca de 100 veículos em circulação. Parece muito, mas a frota é velha e insuficiente para transportar cerca de 180 mil passageiros por dia. Qual que é o maior problema hoje do eixo Anhanguera? É tumulto, né? Muito cheio, então as pessoas ficam muito oprimidas ali dentro dos ônibus. Poucos ônibus e muitos passageiros? Muitos passageiros. E lotação na parte da manhã, que os funcionários tudo têm que trabalhar, é muita gente aqui. Agora não tem ninguém, mas mais cedo é muito lotado. Nos fins de semana e feriados, a situação, segundo o usuário, é ainda pior. Esse dia de sábado aqui é horrível. O quê? Um ônibus aqui. Tem poucos ônibus? Os ônibus, se tiver ali, mas eles não liberam. Espera quanto tempo no sábado? Mais ou menos umas 2 horas, é uma hora e meia ou 2 horas para entrar um ônibus à frente e ir para a rua. É todo dia isso aqui? Todos os dias. É até mais cheio, hoje tá vazio. E olha que nós estamos o quê? Gravando 10 horas da manhã. Mais cedo é pior ainda. Mais cedo é pior ainda. Salve quem puder aqui. Salve quem puder. As linhas de extensões, elas ficaram piores ainda? Muito pior. Aqui pra Goianira? É, sai um 10h10, depois um 11h10. Eu saio de serviço 10 horas da noite e chego em casa meia-noite. Então, na verdade, é sofrimento todo dia? Todo dia. E aqui as pessoas com mais idade, né, não tem preferência nenhuma, né? Não, tem não. De jeito nenhum. É em pé mesmo? Em pé mesmo, se quiser. Parte da frota do eixo Anhanguera teria sido trocada em 2014. A maioria dos ônibus teria sido adquirida em 2010. Esse flagrante mostra dezenas de passageiros na porta da Metrobus, empresa pública que administra o eixão. O ônibus que eles estavam pegou fogo. O jeito foi esperar outro veículo sair da garagem. E justamente tudo no mesmo lugar, né, cara? Porque só entrar nessa ruinha aqui pra pegar já 060, uns pega fogo, uns quebra. Esse aqui pegou fogo quando passava pela Vila Regina, a poucos quilômetros do terminal Padre Pelágio. Os passageiros tiveram que descer. Olha o ônibus da Metrobus pegando fogo aí, galera. De acordo com a Metrobus, não existe previsão para a troca da frota de ônibus do eixo Anhanguera. Diante da frota velha, sucateada, da criminalidade e principalmente da superlotação, os passageiros reclamam. Fundo quebrado, é quente, quando chove molha tudo. E fora, quando a gente puxa lá o trenzinho, né, o motorista não para na parada certa. O maior problema que existe aqui em Goiânia é falta de informação. Ônibus quebrado, ontem mesmo nessa linha Anhanguera, que eu tive que resolver vários negócios, fui lá na Avenida Goiânia, na volta, contei 5 ônibus quebrados dentro do eixo. O problema é muito grande aqui? É muito grande, muito grande.